Já foi tudo tranquilo ou não? Podemos começar? Então beleza, tô aqui com... O cara andou bem na última partida, Grumi. Explica aí, cara, como é que afina essa canhota aí pra guardar. Foi 3 ou 4 gols? Eu consegui fazer 4, né? Consegui finalizar 4 gols aí, também ajuda da equipe, né? Também a gente não joga sozinho, né? Mas tive a felicidade de acertar os dois passos ali também, principalmente de lateral ali. Vamos tentar hoje de novo, né? A gente tem que sair com a vitória e já é outra chave, tem que ir pra cima dos caras. Não tem muito o quê. Bacana, eu falava ali pro Kennedy, né? A gente fez alguns amistosos com vocês, equipe bem encaixadinha, né? Vocês já estão há algum tempo treinando junto, que é o resultado, como falei, né? O treino, a equipe que consegue investir no treino, não sei se é a tua opinião também a respeito disso, né? Treinando ajuda bastante na preparação pros jogos, né? Qual que é a tua opinião sobre isso? Com certeza, na verdade o treino é o principal, não adianta, né? Se não treinar, o time não vai pra frente. Apesar de a gente não estar com técnico também, mas a gente se entende bem, entre a gente se organiza, finaliza ali, vai ali, não sei o quê, conversa. Se precisar brigar entre nós, a gente briga, mas tem que acertar. E é isso daí, agora vamos pra cima dos caras e ver se a gente sai com a vitória de novo. E o que é mais difícil, né? Quando tem um técnico comandando, ainda dá pra coordenar, mas ter essa parceria aí, funcionar bem sem técnico é bastante bacana. Parabéns pelo trabalho de vocês aí. Esse foi o Gruber, dando as dicas aí pra gente que mesmo sem o comando técnico, a equipe consegue ter um bom resultado aí, apresentando um futsal muito bacana e, claro, como falei, apostando em menos os treinos, tive a possibilidade de fazer um treininho com eles, alguns treinos com eles, e uma equipe muito qualificada. Tanto aplicação nos treinos, que eles aplicam nos treinos, com certeza eles conseguem executar nos jogos aí também. Vamos dar aquela resenhada daqui a pouquinho com o Leco aqui para saber como é que ele vem montado aí para esse jogão de hoje, jogo de fundo, depois de uma sequência de jogos grandes aí. Leco, conta para nós aí, cara. Cada jogo, um atrás do outro, agora tá funilando, né? Antes dava um pouquinho mais espaçada, mas agora é um jogo pegado atrás do outro, né? Como é que vocês vêm para essa partida aí? Nem diz assim, um jogo atrás do outro aí cansa um pouco, né? Porque daí você não tem muito tempo para descansar. E nosso time é um pouco mais veterano, então é complicado. Mas também vamos botar uma piazada para brincar. E hoje, dois piá e dois velhos, vamos pro estouro, que nem diz, né? Valeu, Leco, boa sorte para vocês. Sandrinho, firma na paçoca aí, garotinho? Firme, vamos lá. Tem que revezar hoje, tem bastante. Só você e o Leco hoje para revezar, né? Então fica a dica aí, tá preparado bem fisicamente ou não? Estamos preparados ali. Infelizmente o Wesley está suspenso, mas vamos lá, jogar por ele hoje e tentar ganhar. O time do Ceará ali é bom, são boleiros, mas estamos aí para na quadra, 4 contra 4 e vamos lá, né? Jogar firme ali contra o Ceará e tentar sair com a vitória. Isso aí, foi o Sandrinho, craque da Centenário, conversando também com o Coleco, resenhando com eles aqui. Beleza? Galera, aos poucos agora, ainda permanece aqui no ginásio. Torcida barulhenta do esporte, fica difícil fazer a narração com eles ali, mas a galera faz bastante barulho e apoiando bastante o time. Infelizmente tivemos, como você acompanhou, se você acompanha outro vídeo aqui do canal, tivemos aí um probleminha que atrasou um pouco a partida aí, por conta de uma confusão entre a equipe do esporte e Koala, mas agora é a equipe da Coab contra a equipe do Centenário, duas equipes que apresentaram futsal também bastante bacana. E agora vamos ver quem que consegue fechar a noite aí com vitória e vai para casa mais contente. Então você já vê no detalhe o Juninho lá pela equipe. Falando da escalação dos dois times, nós temos aqui o Leco, camisa número 6, o Cássio, número 10, o Juleca, número 12, o Gustavo, número 11, o João, 5, o Paulo não está presente hoje, o Sandro, camisa número 2, o Pinei, número 9, e o Wesley é a ausência anotada hoje porque acabou tá suspensa por conta do cartão. Pelo lado da quadra, nós temos aqui o Diego, camisa número 7, o Edinho, número 5, Ling não está presente hoje, o Gusto, número 12, o Baitaca, 8, o Kenny, 9, o Gruber, número 10, o Michel, 2 e o Juninho, camisa número 1, está lá defendendo a meta da equipe da Coab. Estou aqui do lado de fora da quadra, atrás do gol do Juleco, tomando aí uma brisa, porque está quente hoje no ginásio aqui, a gente vai tomando uma brisa aqui na porta do briscão, para poder pegar um ventinho aqui, né? Vamos lá, o Juleco já tentando a primeira iniciativa dele, mas vamos lá acompanhar o Jefferson para que ele vê de cima, o jogo vai ser mais bacana. Fala aí, William. Cuidando lá da filha, o William, lá na resenha. Fala aí, então, o que vocês aprontaram no jogo? Como é que vocês viram o jogo de hoje aí? Quem? Daí eu, tio? Cara, ainda tá tímido aí. Eu não... Tiazão, tio. Ali, ó. Amarelaram já aí. Tamo lá. Olha aí, pra quem você tá torcendo aí? Tô muito decepcionado. Vim torcer pro Roger aqui, mas não fez nenhum gol. Mas é o amor, né? Acima de tudo, né? O jogador excepcional.
sabe aí, cara, o que você vai falar. Já se complica um pouquinho, né? Tô ganhando bem pra falar isso, né? Tá certo. Vai lá, manda você então, não. Diga lá. Se apresenta aí e fala aí. Eu sou o Thiago, que importa que a Quala venceu. Torcida barulhenta, vocês não deixam narrar lá, pessoal. Tem que fazer menos barulho aí. Valeu, parabéns pela torcida aí. Isso aí, a galera brigando bastante aí, tanto pelo esporte quanto a equipe da Quala. Fizeram um barulho desgraçado aí, foi difícil de fazer a narração, porque a gente tá sem o fone e acaba complicando. Latão, me ajuda aí, já saiu um gol, não? Olha aí, eu resenhando com a torcida lá e acabei de esquecendo ver o jogo aí. Mas o Jeffer tá aqui no comando, registrando tudo pra vocês. E a gente vai dando aquela passada pela torcida, resenhando com a galera. Daqui a pouquinho a gente domina o quinteto aí dos dois times. Por enquanto, 0-0, 17 pra terminar o primeiro tempo. E a rapaziada mandando bem. Vamos lá, então você vê o Juleco aí pelo lado do Centenário. O João, camisa número 5. O Léo Pineio, que deu essa patada agora, achando bem o Gustavo. Gustavo, camisa número 11. Você vê o Cássio, camisa número 10. E aí o Gruber, já vendo o detalhe aí, tentando fazer aquela pressão no Juleco. Camisa número 10, Edinho, dá uma abafa aqui no Cássio. Na outra ala, você vê o Kenny, agora dando uma abafa lá no Pineio. Diego, também mais recuado ali, é o fixo da equipe da Coab. Dois marcadores e dois jogadores mais habilidosos na frente. Bem equilibrado o time da Coab, só que hoje com poucos atletas aí para revezar. Ausências notadas aí do Ling. Que poderia estar ajudando a equipe aí da equipe da Coab. Lá vai o Kenny para a batida. Será que já encaixa o primeiro gol? Será que tem alguma coisa combinada? Eu acho que vai ser alguma coisa, hein? O Edinho está de costas para o gol, está combinando ali com o Kenny. O Pinei tá guardando ali alguma coisa. Tá pedindo para se posicionar o Gruber. Pisou, bateu. Na segunda chance, o gol, hein? Carambola, eu não achava que ia ser bonito, mas não tão bonito, hein? Acabou vazando na terceira. Na terceira opção, que golaço, hein? Mais uma equipe que aposta nas jogadas ensaiadas. E dá resultado, hein? Forçou a abrir a marcação da equipe do Centenário. E mais uma jogada combinada, já dava amostras ali. Deu um miguelaço o Edinho, que achando que a galera não estava no posicionamento correto para dar aquele miguelaço. E acaba, de certa forma, distraindo o time adversário e guardou o primeiro gol com 15 minutos e 21. Golaço do Diego, hein? Isso com 15 minutos aí do primeiro tempo. E agora vai amarrando a chutaneira aí nosso amigo Pinei. Vamos ver se consegue se recuperar a equipe do Centenário. Vão encaixar o jogo hoje sem um dos jovens filhos do Leco aí, né? O Wesley tá suspenso, o garotinho. Assistindo do banco aí da arquibancada aí a participação do seu time. Lá vai Pinei na assistência, ele é muito brigador. Edinho, tabelinha curta, mas é interceptado pelo Cássio. Cássio na briga boa do Kenny, não tem falta, o Juleco vem. Acabou sentindo a perna ali o Juleco na saída. Reclama muito de falta ali, o Kenny também está sentindo lá. Na vontade dos dois jogadores, acabou sobrando para os dois ali. Depois que ia fazendo um barulho aqui, o Cássio já estava vendido no lance, e o Juleco veio lá e acabou também levando uma pancada aí na saída dele. Juninho agora entrando, revezando ali com o Guxo pelo gol da Coab. Vamos acompanhando aí com 13 minutos. E o tempo tá correndo, né? A arbitragem não paralisou ainda o jogo. Foi muito estranho ali pro atendimento. Fica a dúvida se já teria que ter paralisado o jogo ou não. Escanteio aqui, vem Kenny para a batida. Olha só, tá tudo valendo. O João acabou se desequilibrando lá na frente do gol. Uma boa bola aqui da equipe da Coab. Perigosa aqui para mais um arremate. Edinho vem escorando a bola. Juninho tranquilo no gol. Deixou curtinho aqui com o Diego. Se movimenta bastante a equipe da Coab. Vai fazer um 2-1.
Trabalhou agora a ala batida, tentou encaixar de novo, mas foi surpreendido no meio do caminho, esticou a pernona, bloqueando aí uma boa ação do Diego. Mais uma vez a Coab no ataque, será que tem jogada ensaiada de escanteio, hein? Vai repor a bola aqui na ala, vamos ver, aparece o Gruber lá na esquerda, tentou a conexão direta do Diego, levou a caneta, é Cássio, hein? Cássio contra Juninho. Opa, essa eu me assustei, Latão. Achei que vinha pro meu lado. Ô, louco, bicho. Fala, Lully. O goleiro que não é goleiro. Latão aí, só na torcida pra você, cara. Ah, esse aí é o meu fã número um, hein? Oi, ó, parceiraço aí do Lully aí. Vamos pedir uma camisa autografada aí, né, do Lully. Já o empréstimo, o financiamento aí, é só pedir pro Lully. BV Financeira. Então vamos lá, vamos recorrer. Eu tô quebrado, Latão. Já vamos fazer negócio aí. Não, é sério mesmo? Não, fala sério mesmo. É verdade? Vende carro? Não, carro daí, eu comprei um deles esses dias. BV, mas a BV não só financia carro, não? Financia tudo, meu. Então vamos lá, vamos ver o Lully aí, vamos fazer negócio com o homem aí. Pede pra anunciar aí na transmissão, tá, ó, a loguinha dele ali, ó. Lá vai o Juleco, meteu a pancada depois da batida do Pinei. Gruber vem aqui já pro lado direito. Oh, bonita a camisa, né, cara? Caprichada aí, ó. É, trabalha na Viena, veio, Cruzão? É? Trabalha na Viena ou não? Vai patrocínio. Então aí, ó. Já manda ele mandar uma camisa aí, né? Já fazer uma transmissão com ela aí, ó. Fazer uma propaganda aí. Então aí, já estamos negociando aí, fazendo merchan com o Lully aí, ó. Goleiraço aí da equipe do esporte. Lá vai o Gruber trabalhando pela ala esquerda. Olha a batida, tentou. O Juleco só acompanhou. Juleco na reposição. Vem o Gustavo trabalhando bola aqui pela ala esquerda. Trabalhou com o Pinei. Pinei fechado lá com o João. Acabou escapulindo, o Gruber é perigoso com a perna esquerda, levou. Kenny trabalhando a bola, Diego, transição de pé em pé, de primeirinha, envolvendo a equipe do Centenário. Toque sai, vem o Kenny trabalhando lá pela direita, Michel tentou agora jogada um pouco mais travada, embolou tudo ali no meio, mas ainda está com a posse de bola a equipe da Coab. Lá vem o Diego na travada, em cima do lance, o Gustavo conseguiu bloquear. Michel enquadra agora, vai fazer a batida do escanteio. Trabalhou curtinho, está esperando a bola aqui o Kenny. Ajeitou para a batida, limpou para o meio, bateu pelo chão rasteirinho, tentando surpreender o Juleco. Lá vai Kenny, deu a batida, Diego fez a meia lua, não, a canetinha, mas não completou, hein? O João acabou não conseguindo, passou pelo João, mas não passou pelo Cássio. Lá vai Juninho na reposição dele com o Gruber. Gruber tranquilo ali, trabalhando bola. Vai trabalhar aqui na ala com o Kenny. Kenny já pede a ultrapassagem no Michel. Limpou bem o Michel, mas a bola foi cumprida. Acabou atrapalhando ele na jogada ali o Diego. Mas o Cássio em cima do lance conseguiu recuperar. Lembrando que o Cássio está se recuperando aí, né? Ainda da... Vem de uma lesão aí. Completou um ano de uma lesão delicada aí na perna. Mas agora jogando bem, o garotinho já está em quadra novamente. Graças aí aos avanços da medicina, o garotinho tá bem pro jogo aí. Lá vai o Cássio, vai fazer a conexão lá com o Pinei. O Pinei tá ali jogando agora de pivôzão. Juleco é forte na batida, ele vai levar perigo, hein? O Pinei acabou agora. Eu acho que acabou dando uma deslocada aí. O Pinei ficou normal. Agora vai arrumar a chutandeira, vai dar aquela firmada no cadarço ali pra ver se a canhotinha funciona, hein? Vem o Cássio trabalhando ali, vai pressionando o Centenário, adiantando um pouco maior a marcação. O Kenny conseguiu fazer o domínio, tá fazendo o giro a Lazidane ali, mas bloqueado o Sandrinho, acabou travando ele. Michel pede calma, pede espaçamento ali no lateral. Tem a possibilidade com o Diego fez a escorada, mas não conseguiu o domínio. Lá vai Gustavo, tá dando mano a mano com o Gruber. Kenny trabalhando com o Gruber, pressiona Gustavo. Respeita ali o Gruber. Gruber tá tentando no pivô, mas a bola muito esticada, vai longe, longe lá do Kenny. Teria que ter trabalhado um pouquinho mais de bola. Agora vem o Baitaca em quadra no lugar do Diego. Trabalhou bola curtinha aqui o Cássio, achou o Gustavo, Sandrinho.
Pina aí, fez o domínio, escorou bem, agora tentou a alçada, o Baitaco foi lá, estira o doce da criança ali, espanando a bola para lateral. Pinei pede espaço, vai bater curtinha, foi para a batida. Pinei que foi um dos artilheiros do veterano no ano passado, hein? Ficou na vice-colocação, ganhou a artilharia da competição e agora reverte mais um lance ali. Nós vamos marcar um dia só para treinar lateral com a galera, hein? 7h44 para o final do primeiro tempo. Por enquanto, 1-0 para a equipe da Coab, depois de uma jogadaça de falta ali, jogada combinada pela equipe da Coab. Reposição de bola para a equipe da Coab, vai lá Juninho. Tentou alçar, achou. No... A bola foi rasteira, né? Achei que ele ia alçar, jogar aquela boteada, mas a bola foi rasteira, encontrando o Kenny. Baitaca, trabalhando bola. Chama o time do Centenário para sua quadra de defesa. Gruber faz o giro. Baitaca tem espaço para avançar pela direita, mas prefere a devolução. Kenny espera um pouco mais, trabalha curtinho com o Gruber. Centenário ainda fica aguardando, já adianta um pouquinho mais a linha. Agora Gruber amacia no peito, faz a escorada. Foi dois para cima dele. Baitaca também. Agora se complicou o time da Coab, hein? Gruber se obriga a trombar lá com o goleiro para poder espanar a bola depois ali de um. Dos balãozinhos ali na frente. Olha o Juleco. Faltou capricho. Lamenta muito o garotinho. Mas a bola, se fosse mais baixo, tinha endereço. Juninho na reposição. Chamando o Baitaca para trabalhar. Vai trabalhando curtinho. Michel vem buscar. Kenny tenta a bola alçada ali. O Kenny tentou fazer o domínio colar de fora do pé. Mas a bola escapuliu. Pinei. Trabalhou curtinho. Não se entendeu com o Gustavo. Gustavo ainda tem. Faz barulho o garotinho. Limpou um, limpou dois. Travou no segundo. Ganha ainda, tá no pé de ferro ganhando de dois. O Baitaca vem lá e acaba com a brincadeira do Gustavo. 6 minutos e 6 pro término do primeiro tempo. Por enquanto, 1-0 para a equipe da Coab em cima do Centenário. Kenny é substituído. Diego enquadra. Lá vai Juninho. Será que tem a pancada do Juninho? Juninho contra Juleco é o duelo do JJ. Agora Baitaca bem tira de forma providencial aí. É uma bola. Lá vai Juleco. Tentou a batida, pediu a bola Pinei ali para jogar com o Sandrinho. Não entendeu a jogada o Juleco e acabou espanando a bola. O público aos poucos vai deixando o ginásio. Final, última partida, sempre muito tarde. Agora são 22 horas e 26 minutos. Noite de sexta-feira, rodada com 4 partidas aí pela terceira divisão. E vai se aproximando da reta final. Daqui a pouquinho temos os confrontos da segunda e da primeira. Só jogando de bola daqui até dezembro, hein? E você, claro, convidado a participar conosco, se inscrever aqui no nosso canal. E, claro, curtir, compartilhar o nosso vídeo. Juninho tenta surpreender agora, enquanto eu falava para se inscrever no canal. Juninho dando motivos aí pra galera continuar se inscrevendo aqui com a gente. Para acompanhar eu jogando de bola aí da... das equipes da terceira divisão, nosso amador do futsal aqui de Reneguinho. Diego fez a escorada ali para tentar antecipar a bola pelo lado direito, mas a bola acabou escapulindo. Fala, Chorão! E aí, garotinho? Teste para cardíaco, você jogou hoje, hein? Louco, cara, hoje foi. Teste para cardíaco. Só aí o gol! Diego é o segundo dele. Boa troca de passes aqui pela ala direita. O Diego anota mais um, garotinho. Achou o endereço do gol. Falava aqui com o Diogo. No jogo anterior nós tivemos uma partida entre Koala e Sporting. Diogo, como é que você avaliou aí o final da partida, o decorrer da partida aí de, na tua visão? Bom, jogo tenso, né? Bem tenso. Na verdade é coisas que aconteceu passado. Ó, mais uma aí, ó. É coisa que aconteceu no bastidor que os caras levaram pra dentro da quadra. É, no começo do tumulto ali eu tava no meio, depois tentei tirar os piados do meu time pra manter o controle, né? Não adianta nós se envolver junto, né, na briga. Falei, deixa os caras brigar sozinhos. Eu tirei os piados, a gente ficou com... Foi um expulso cada lado ali, né? Mas faz parte. Foi um jogão, o time dos caras é muito bom, joga bem. Só que, assim, é, foi um detalhe que decidiu o jogo. O time deles, volto a dizer, muito bom, não é puxação de saco, é porque é bom mesmo. E é isso aí, vamos treinar pra melhorar, porque nós precisamos melhorar também. Não é só porque ganhamos que tá tudo certo, né? Nós precisamos melhorar bastante.
Eu, particularmente, eu preciso melhorar meu físico. Só que, assim, o problema é que eu não tenho tempo, né? Eu trabalho. Daí eu tento te pegar minhas horas que eu tenho a ver pra poder vir jogar. Mas eu vou melhorar ainda. Isso aí, né? O resultado acabou sendo positivo pra Koala, mas o jogo, né, como eu falei, teve elemento da confusão. Mas no final a Koala consegue mais um resultado positivo e vai avançando na competição. E claro, a gente vai desejando sempre muita sorte aí também, porque competência o garotinho tem demais aí. Espera, a gente sempre torce aí pra um bom futsal. E a competição só tá aí na metade, né? Tendo muito jogo bom pela frente. E pra quem tem coração lá, fraco aí, ó, o Comilão James aí, ó. Jogou demais, fechou o gol. Fechou o gol, cara, você é louco. Mas também, olha que esse alimento, garotinho lá, não é? Fecha o gol mesmo, o tamanho do homem. Não, mas jogou tá se recuperando lá, se reenergizando o James lá. Vai estar com uns três espetinhos na mão e sim, nós aumentamos, mas não inventamos, né? Agora também, agora os ânimos se exaltam um pouquinho aqui, né? O jogo entre Coab e Centenário, que suco ferveu, como diz os antigos. E agora a galera vai tomar aquela aguinha lá, aquele chazinho de camomila pra dar uma acalmada nos ânimos lá. Vai lá, Jeff, tá contigo aí. Participação do Chorão aqui, resenhando conosco, comentando aí como é que tá a fase dele agora. Essa ajudando bastante a equipe da Coalha na resenha aqui durante as partidas. Agora sobrou cartãozinho pro Leco, confesso para vocês que não vi o que aconteceu ali. Mas o Leco acabou sobrando o cartão para ele, pode complicar, né? Já tá com o elenco reduzido aqui a equipe do Centenário. Pode comprometer na sequência da competição. Olha o gol do Juleco, tava madurando e ele conseguiu fazer o dele. Na terceira ou quarta iniciativa durante o jogo, foi lá e guardou o garotinho. Tudo igual. Tudo igual não, desconto no placar, né? Já tô me perdendo aqui depois de quatro jogos. Trocando Jesus por Genésio. Quando faltava 1 minuto e 50, o Juleco tratou de descontar e pondo fogo no jogo. A mesa acho que anotou aí 3-0 para a equipe da Coab, mas nas minhas contas aqui é 2-1. Vai ter que alterar o placar lá daqui a pouquinho no placar aqui do ginásio, 3-0 para a equipe da Coab, mas tá errado, né? 2-1 para a equipe da Coab em cima do Centenário. Agora desconta. Tava num movimento bacana ali do time da Coab, mas acabou dando uma confusão ali entre os atletas, sobrou cartão para os dois lados. Diego no segundo pau e é gol. Ah, Edinho, dava para ver daqui o corredor aberto. Edinho chegou bem, perdeu uma boa chance agora de ampliar o placar quando faltavam 1 minuto e 33. Fez o domínio, Leco, foi escorado ali o Baitaca, o Diego acabou pressionando, a bola sai em lateral para a equipe do Centenário. Pé do espaço, dá tirada curta, vem o Cássio, olha a bola boa, bem encaixada ali. Leco continua, pinei, acabou agora batendo desequilibrado, não estava prumado para fazer a batida. Agora tem que amarrar a chutandeira ali, ó, nosso amigo Gruber. Chuteira é estilosa, garotinha ali, ó,
Tem que ver onde, saber onde que desliga ali a chuteira do garotinho. Lá vai Juninho, vai pra reposição, bola esquisita aqui pro Gruber, saiu o Juninho. Trabalhou com o pivô no Kenny. Bola alçada, lá vai o Leco, tem boa chance, vai dar pisada pro Pinei, acabou se desequilibrando. Mas era uma boa bola do Leco. E é o vermelho, hein? Vai levar vermelho. É o segundo amarelo dele, hein? Eu acho que ele vai ser expulso. Eu acho que vai ter cartão vermelho pra ele, hein? Não, eu achei que o Diego tinha levado o segundo amarelo. Pensei que ele tinha levado o segundo amarelo já, hein? Não sei o que aconteceu lá, o Diego tava depois da queda ali do Leco, não sei se acabou resenhando lá, a arbitragem acabou marcando um cartão amarelo pro Diego. As duas equipes têm que dar uma cuidada, né? O ideal é que eles tivessem tranquilidade aí para levar o jogo de boa, porque se com o elenco reduzido aí, pode fazer falta aí um atleta aí na sequência da competição. Acabou revertendo a jogada aqui, a bola agora é vantagem da equipe do Centenário. 42 segundos para o término da partida. Da partida não, né? Eu me confundo sempre aqui. Para término do primeiro tempo, né? Tem mais jogo pela frente ainda, pelo menos mais 20 minutos aí de jogaço. E a gente, claro, torcendo para que tenha gol. Quero ver gol, não importa se é de placa, eu quero ver gol. E vamos criando o bordão aí, né? Porque que coisa linda uma partida de futsal. Lá vai Michel, trabalhando bola, fazendo girar o jogo. Faz o rodízio, Kenny ainda chamando a equipe do Centenário para sua defesa. Agora a bola acabou não caprichando o passe. Boa bola agora do Centenário, recuperou bem. Gruber faz a proteção, tentou trabalhar com o Edinho, tem espaço. Mas acabou sofrendo a falta lá no meio da rua. 7 segundos e tem chance ainda de fazer gol. Ó, era o segundo, eu tava certo, hein? Era o segundo amarelo do Diego. Mas depois de muito tempo a mesa acabou observando o segundo amarelo ali e o cartão vermelho pro Diego. Vai ficar complicada a vida da Coab, hein? Começou bem, mas aí depois do vacilo do Diego, de bobeira, acabou levando um cartão ali que é desnecessário. Quer dizer, não sei o que aconteceu, né? Mas eu acredito que tem que manter a cabeça para poder levar agora desfalco a equipe para frente, né? O Ling tem que aparecer no próximo jogo para a equipe da Coab conseguir se manter. Final do primeiro tempo. Vamos para aquela resenhada, vamos tomar aquela aguinha, porque agora é a reta final da partida. Por enquanto, 2-1, Coab em cima da equipe do Centenário. E vamos para aquela aguinha. Vai lá, Jeffer, tá contigo, garoto. Último jogo aqui da noite de sexta-feira. Trabalha a bola aqui o Pinei. Vem na reposição. Edinho vai fazer a reposição aqui com o Gruber. Trabalhando na ala. Acompanhando aqui a galera do Instagram. Estamos aqui gravando mais uma série de jogos nessa sexta-feira. Acompanhando tudo que acontece melhor. Olha o Kennedy, olha a batida e gol! Que golaço! Acabei perdendo o gol aqui. No Instagram acabei perdendo o gol, mas a galera pôde acompanhar aí já. Pressão total aí da equipe da Coab. Com menos de 19 segundos, acabou o Kenny indo pela ala direita lá e marcando um bonito gol. 3-1 no placar até aqui, mas quem quer a recuperação é o Sandrinho. Reposição do Juninho agora pela equipe da Coab. Que bacana, que golaço do Kenny, mas ele tá pro jogo, hein? Garotinho, tá pro jogo, Kenny, camisa número 9, Michel na reposição, vai trabalhar com o Kenny. Outra bola curtinha, cadê o segundo pau, explode no peito do Juleco.
Que bola venenosa agora do Kenny na tirambaça aí no peito do Juleca. Ela vai, Michel, para a reposição. Kenny mais uma vez aberto lá pela direita. Tentou o gol olímpico, Michel. Lá vai agora o Cássio. Tem chance. Olha só. Juninho saiu bem. Cássio fez um barulho agora lá. Conseguindo uma boa jogada pelo lado esquerdo da equipe do Centenário. Vem Gruber. No detalhe, o garotinho aí vem, pô, chamando a equipe do Centenário para sua quadra de defesa. Michel lá pela ala direita. Está indo para o mano a mano. Isso aí, galera, no Instagram, estão acompanhando aqui no YouTube, pedindo para vocês se inscreverem no nosso canal, que logo, logo, esse final de semana a gente vai subir vários jogos aí para vocês aproveitarem todas as emoções do nosso futsal aqui de Rio Negrinho, sendo transmitidos praticamente todos os jogos aí a gente está gravando, não estamos transmitindo, né, mas estamos gravando jogos aí para poder guardar essa recordação bacana aí do futsal amador, agora com a terceira divisão, com uma série, uma maratona de jogos aqui na cidade de Rio Negrinho, valeu? Tô me despedindo de vocês aqui, já fica aí com os lances daqui a pouquinho. No final de semana a gente reporta os vídeos para vocês aí no nosso canal do YouTube, valeu? Até mais! Escanteio, olha a batida. O Gruber lamentou ali que o Edinho não fechou. Bola perigosa agora do Gruber aí. Tentando no estilo que ele fez no jogo passado. Acabou conseguindo guardar 3 gols o garotinho. Trabalha a bola, Michel lá. Show o Kenny. Trabalhou curtinho aqui com o Gruber. A bola foi forte pela ala, conseguiu recuperar. Foi travado aqui, Sandrinho. Amarelou a vida do Sandrinho. Vai ficar complicado a vida do Centenário, né? Vários jogadores pendurados. Ficou na bronca o Juleco lá, não gostou da marcação. Falta para bater aqui pela equipe da Coab. Perigosa é o Kenny contra o... com o Edinho. Saiu o Kenny na batida. Tem jogada combinada. Voltou pro Gruber, mas a bola dessa vez não saiu redonda. Se obriga a jogar com o Juninho. Juninho espana tentando aqui para frente. Trabalhou bola. Olha só. Perigosa o cabeceio ali do... do nosso amigo Cássio. Reposição aqui do Centenário. Pinei na batida, vem em Juleco. Deu a pancada, olha essa bola perigosa. O Juninho acabou. Pediu a devolução. Ficou na branca a equipe da Coab. Vai ser anotada a falta. Entendeu como uma devolução pro goleiro? E agora é falta. Aquela falta em 2 lances, né? 2 lances ali, para quem não está acostumado com futsal ainda, vai ter direito a cobrar uma falta em 2 lances aqui, devido à devolução em 2 tempos aqui para a equipe do Centenário. Pede tempo a equipe da Coab, o Pinei não entendeu nada, é pedido da Coab ali para tentar acertar a casinha ali, para fechar o gol. Vai lá, Jefferson, tá contigo, vamos tomar aquela água lá. Isso aí, um oferecimento de pizzaria Leve Sabor. Sabores do Sul, os lanches tradicionais do Sul, lojas da Passarela, lojão dos preços baixos.
e JCM Treinamentos. Para você que não é inscrito no canal, curta, compartilhe. Se inscreve no canal, ative as notificações, né? Esperamos você sempre aqui. Estamos aí com um volume bastante grande de vídeos e, claro, a galera mandando muito bem no nosso futsal. E, claro, a gente eternizando aí momentos dos craques da futebol amador. Lá vai o Pinei, vai para a batida. A bola longe do gol. Lá vai Juninho, fez um encaixe lá com o Kennedy. Tira o Sandrinho, vem para a batida o Edinho. Travada lá, acabou sentindo o Gustavo. Bola sai na lateral, vai Michel na reposição, trabalhando com o Gruber. Vai tirar curtinho aqui com o Gruber. Agora quem participa do jogo é o Juninho, vai para a batida. Encaixou o peito do pé ali, mas a bola saiu por sobre o gol do Juleco. 14 minutos para término do primeiro tempo. Cássio acabou dando a travada ali com o Michel. Bola perigosa ali. Gosta de arrebentar o joelho essas bolas. Tem que cuidar, Cássio. Vai devagar, ele não vai tão de com força aí para não ter problema, né? Lá vai o Juleco participando do jogo aqui pela meia quadra. Vai conduzindo. Tem o Sandrinho. A melhor opção era o Sandro, hein? Pinei lamentou também. Apontou o dedo lá. Era pro Sandro a jogada. Lá vai Gustavo. Vai dar aquela tirada curta. Tentou, mas acabou desequilibrando. O Cássio não gostou da tirada ali. Acabou perdendo o time ali. Queria dar pancada. Juninho vai fazer a reposição. Tentou quem? Fez a troca lá de posicionamento com o Edinho. Edinho acabou estourando ali uma bola que na briga ali com o Pinei. Trabalha a bola o Cássio. Chama o Juleco. O Juleco vem participar da jogada. E agora, hein, Juleco? Você vai aprontar, hein? Conta pra nós aí. Devolução pro Cássio. Cássio tentou a batida de longe, a bola sai pela lateral, espanada pelo Kenny. Juleco vai para a batida, olha só, tem muita gente na frente dele, acabou acertando as costas ali do Kenny. 12:56, falta agora escanteio lá pelo lado do Centenário. Boa bola batida pelo Sandrinho, mas não tinha ninguém esperando a rebarba lá no segundo pau. Juninho vem trabalhando com o Baitaca. Baitaca com o Kenny. Kenny vai fazer inversão lá com o Michel. Se mexe o Michel, não, ficou travado, esperou, olha a bola perigosa agora, não saiu adequadamente aqui a equipe da Coab. Trocou passes muito vagarosamente aqui e acabou cedendo aí o escanteio para a equipe de Centenário, que não dá para dar bobeira também. Se der vacilo ali, eles conseguem marcar. Lá vem Juleco, já marcou o dele, tem espaço para mais. Acabou batendo travado aqui pelo Kenny. Lá vai Sandrinho, pela direita, tem espaço, tentou essa patada lá do meio da rua, nas costas do Michel. Pinei vai para a reposição, tem o Juleco novamente. Trabalhou curtinho com o Michel. Ah, trabalhou com o Juleco, né? Mas o Michel estava pronto para esperar a rebarba lá. Boa bola agora, o Cássio tem espaço. Encaixou, lá vai Gustavo, já ajeitou batendo, né? Deu aquele giro e já, sem espaço, acabou encaixando de direita, muito recurso garotinho, mas pena que hoje está sem ajuda do seu irmão aí, vai ficar um pouquinho mais difícil, né? Os dois garotos estavam mandando muito bem pelo time de Centenário. 3-1 para a equipe da Coab, quando faltam 11 minutos para o término da partida. Gustavo pressionado, Kenny acabou travando ele, conseguiu arrancar inclusive o lateral. Michel vai para a batida, Kenny vai dando opção aqui mais na frente. Usa o Juninho ali para poder dar aquele desafogo, tentou dar o facão, a bola vai lá para cima do Juleco. De peito, Baitaca conseguiu encaixar bem. Deu a beliscada ali, o Sandrinho reclamou da bicudinha ali na unha ali. Deu aquele salto o Sandrinho, mas a bola, a arbitragem não marcou nada. 10:56 para o final da partida. Lá vai Sandrinho na reposição, tentando. Fez o arremesso lateral, mas o Cássio acabou batendo desequilibrado, a bola foi longe. Baitaca fez a alçada, Juleco com perigo. Tá fazendo barulho, o Coab já tá novamente se encontrando no jogo, já tá encontrando os espaços. Michel faz a proteção, faz o Gruber a ultrapassagem, agora tem limpo o garotinho, manda bem, o Kenny agora acertou a batida, mas era devolução, era pro Gruber, na minha opinião. Kenny agora sente a coxa, vai receber atendimento médico ali, garotinho. No oferecimento de JCM Treinamentos, Pizzaria Leve Sabor, mês de outubro, mês especial, hein? Peça sua pizza e parte
do rendimento da venda das pizzas vai para a campanha da Outubro Rosa. Estamos no finalzinho do mês de outubro. E enaltecer o trabalho aí da Rede Feminina Combate ao Câncer, sempre trabalhando aí na prevenção do câncer de mama aí com as mulheres. Também temos aí Sabores do Sul. Conversa lá com o seu Nilson, com a Dona Estela, pede seu lanche, o Éder vai entregar rapidão para você. Ou vai lá nas dependências, curtir o lanche tentação, hein? Ou nas lojas passarela, na bola, na trave. Quem desfila aí agora é o Juninho, levou perigo ali pro Juleco. Briga boa entre Juninho e Juleco. Quase que surpreende o garotinho. Quando a gente falava lá da galera que desfila na passarela, lojando os preços baixos. Lá vai Sandrinho trabalhando pela ala esquerda, Gustavo na reposição aqui com o João. Trocando passes. Equipe do Centenário pressionando um pouco mais agora, é tudo ou nada. Precisa de dois gols para igualar o placar quando faltam 9 minutos. Fez o corta-luz, vem Juleco para a batida. E agora, Juleco, o que você vai aprontar, garotinho? Olha só, deu trabalho pro Juninho. Quando chuta, é chuta e leva perigo o Juleco. Agora vai no estoura no peito aí o Cássio do... Tem que cuidar com a rede, hein, Cássio? Bola boa agora do Gustavo ali, a bola passou por sobre o gol, uma boa tirada. Pedido de tempo, equipe da Coab pede tempo. Cássio ali na bronca com a arbitragem. E vamos para aquela aguinha, vai lá, Jefferson, aquela charanga ali da JCM. Faltando 8 minutos e 34, retomamos ele o pedido de tempo. Lá vai trabalhando o Kenny, fez a escorada, tabelou a bola, Michel foi bem. Acabou sendo travado ali, deu um enrosco ali. Um bolo de jogadores ali, mas sentiu o João, hein? Na briga ali com o Michel, acabou sentindo o João. Vai para atendimento médico hoje, hein? E parece que não é brincadeira, hein? Tá, acabou sentindo bastante a contusão ali, o garotinho. Tomara que não tenha sido nada. Trabalha a bola aqui, a equipe do Centenário. Na batida, o Baitaca estoura a bola. Michel vai fazer a reposição. Baitaca lá mais atrás. Vem o Gruber buscando aqui no meio. Kenny é a opção lá no pivô. Trabalhou curtinho, muito habilidoso. Garotinho Michel deu a cavadinha. Michel já dá a opção na esquerda. Baitaca aparece. Começa tudo de novo aqui com o Juninho. O Juninho vai dar o facão. Acabou levando perigo pro Juleco lá. Poderia ter feito a defesa. Lamentou muito o Juleco. Vai dar uma opção boa aqui no ataque da equipe da Coab. Lá vai Kenny. A bola acabou. Ah, não era o Kenny, era o Gruber. A bola acabou dando aquela resbalada na mão. Lá vai Juleco, tentou alçar a bola, o Juninho sai bem. Vai bloquear lá a iniciativa do Cássio lá pela lá esquerda. Lá vai Baitaca, tentou conexão com o Kenny, mas a bola sai muito esticada.
Faltando 6h43 para o final da partida. Lá vai Pinei trabalhando bola pelo centro. Cássio tenta fazer o domínio. Lá vai Gustavo, limpou, bateu, tá girando, tem no meio de dois. Pinei trabalhando bola com Cássio, mas a bola sai curta. Aqui ele vai trabalhando, baitaca, apareceu, olha o gol. Limpou bem, mas na hora da batida, faltou o capricho, foi deslocado um pouquinho o jogo, pegado, hein. Michel vai fazer a reposição, trabalhando aqui com o Juninho. Juninho tentou a batida, bateu o roupa, o Juleco, hein? Quase que sobra a rebarba ali pro atacante pivôzão ali da equipe da Coab. 5:51, 3-1 na partida, o Juleco lançou, e gol! Que golaço! Mais uma vez participação efetiva do Juleco. Ele foi lá, deu a batida e a bola acabou caprichosamente passando no meio das pernas do goleirão Juninho, depois de bater ele na defesa da equipe da Coab. Juleco tem sido o nome do jogo, hein? Dois gols dele até aqui. Lá vai Juninho. Reposição lá com o Gruber, tem espaço, o Sandrinho já vai fazer o bloqueio. Trabalhou com o Edinho, Edinho deu a escorada, Gruber não entendeu a jogada. A bola quase ficou curta ali, Michel vai fazer, costurou a defesa, foi bloqueado, Sandrinho ficou na bronca. Mas acabou dando uma travada no Edinho, Edinho estava no pé de apoio e acabou sofrendo a falta, falta frontal a equipe, ao gol do Juleco. O Juleco vai dar uma descansada ali, correu demais o garotinho ali daquele galeto. E ganhou amarelo. Vai um jogo bacana, um jogo pegado, mas porém com muitas faltas e muitos cartões amarelos. Necessariamente não com muitas faltas, né? Duas faltas até aqui, mas com muita discussão e que está rendendo muitos cartões amarelos, que vai acabar complicando a vida das duas equipes para a sequência da competição. Vai Kenny, será que consegue encaixar direto? Gruber está bloqueado, o Edinho também. Saiu bem o Juleco, a bola ainda tá viva. Agora contra-ataque, lá vai Sandrinha, mano a mano com o Michel, batido e gol! Gol do Centenário, Sandrinho! Camisa número 2. Tudo igual até aqui, 3-3 no placar. Quando a gente achava que o jogo tava dominado pra equipe da Coab, jogadas ensaiadas, o melhor, maior volume de jogo, acabou aproveitando a roubada de bola, o Sandrinho entrou bem, nós entrevistamos ele antes da partida e ele já falava que estava para o jogo e conseguiu. Por enquanto aqui vai pondo jogo, fogo no jogo, equilibrando o placar. Na minha opinião, agora o Diego acaba fazendo muita falta aí, porque estava com o revezamento dele, estava entrando muito bem em quadra, acabou marcando dois gols inclusive, mas acabou num vacilo na discussão, acabou levando o segundo amarelo e consequentemente o vermelho, né? Então fica com a consciência pesada do nosso amigo Diego aí depois dessa. Mas agora o Juleco quase que entrega o ouro de bandeja aqui atrás, tentando se lançar o ataque, mas acabou. Tá paralisado o jogo. Juleco pede um tempinho para se recuperar, tá sentindo lá, ó, uma pancada um pouco mais forte ali. Leco vai para ajuda para ele. Acabou dando um galeto ali, ele acabou levando uma bola na barriga ali e acabou se contundindo ali, Juleco. Vai lá Gruber na reposição, Edinho mais atrás para dar pancada. O Kenny tá dando mostra que vai fechar no segundo pau. Mas a bola acabou não passando. Sempre muito perigosa essa bola ali que passa no segundo pau. 3-3, 2:44. Por enquanto não entramos no cronometrado. Com 2 minutos ainda tem
Kenny acabou sendo deslocado ali, não conseguiu fazer a alçada de bola, mas a bola muito alta ia ser muito difícil de fazer o arremate ali da forma que a bola foi lançada para ele. Trabalha a bola o Cássio lá pela ala direita, esquerda. Trabalhou, foi apertado aqui o Sandrinho, a bola rebarba aqui para lateral. Edinho vai fazer a reposição, o Gruber vem mais atrás. Tem o Gusto lá trabalhando agora, o Gusto enquadra agora, hein? Lá vai Cássio, é 3 contra 1, lá vai o camisa número 5, o João. Gusto bem em cima do lance, acabou travando, mas é uma boa contra-ataque agora da equipe do Centenário. Reversão do lance com 2 minutos aqui, lamenta muito o Cássio ali, podia ter tido um pouco mais de calma o João. Juleco pede para o Centenário fazer a pressão. Vai trabalhar com o Gusto lá na ala direita. Reposição aqui do Gusto, vem buscar o Gruber. Agora trabalha com um pouco mais de lentidão a equipe da Coab. Mas ainda vai trabalhando bola. O empate está de bom tamanho. Mas o Gruber, será que é mais ou não? Está abrindo espaço aqui, tabelou curtinho. Fez um giro bonito, Edinho. Agora a bola foi nas costas do Kenny. Mas que bom giro agora do Edinho, hein? Lá vai, Juleco. A sua participação foi fundamental hoje para o equilíbrio da partida. Chute forte, hein, Juleco? Tá bem de chute ali. Se acertar a direção, é muito venenoso esse chute. Venenosa não, venenoso, né? Lá vai Kine. Bloqueado no meio de dois. É um perde e ganha ali. A briga tá boa. Pé de ferro ali tá grande. Olha só. Tenta dar escorada ali o Cássio agora. Dá uma atordoada ali no Michel. Depois uma pancada na região do ombro. Lá vai Juleco. Será que o Juleco vai conseguir, com 1 minuto e 15, fazer barulho pro lado do Gusto? Puxa na reposição, tem o Gruber trabalhando, Michel mais lá pela ala direita. Trabalhou bola com o Michel. Centenário marcando com uma leve pressão aqui. Kenny faz o domínio, tentou trabalhar com o Michel, mas a bola muito esticada. O Juleco vai buscar a bola lá, acaba sendo travado no chute do Michel. E mais uma vez, senta a contusão o Juleco. Juleco ali acusa uma contusão no terceiro quilodátilo do dedo mindinho. Éder acompanha ali para ver a recuperação do jogador. Daqui a pouquinho vai voltar o Juleco aí, tem que dar aquele espaço para o goleirão se recuperar. Sentindo muito ainda o Juleco ali, tá. Kenny, ele tá na resenha com ele. Juleco reclamando também. Conseguiu botar pro Pinei. Olha só, leva perigo. O Pinei é perigoso. Gruber acabou deslocando, mas era uma boa bola. Se o Pinei consegue limpar pra direita ali. Tem um chute perigoso também o Pinei. Não dá pra vacilar com ele. Lá vai o Gusto. A bola tá escapulindo pela lateral. A batida foi forte, mas o Sandrinho bloqueou bem ali as ações do Gusto. Lá vai Gruber. Trabalha com o Gusto novamente. Será que vai pro traço? Será que vai aqui pro chute? Tem espaço, tá conduzindo, tá chegando no meio da quadra. Gruber trabalhando lá pela lado direita. Trabalhou com o Edinho, vai fazer a pisada, vai fazer o olho. Não se entenderam, hein? A bola encaixou agora no Michel, vai fazer o pivô, dá a escorada. Escorou, mas a hora de fazer o arremate do passe ali pro Kine, a bola saiu, escapuliu do controle do Michel. Trabalha a bola aqui o Pinei, pro Juleca. A bola vai lá por sobre o gol, 21 segundos para terminar a partida. Tentou a bicicleta ali o Michel, mas acabou caindo a corrida, a bicicleta do garotinho. Jogo paralisado, 19 segundos, ainda dá tempo para fazer alguma coisa. Quem que pode levar a pior nesse lance aí? Quem que levará melhor, quem que levar a pior? Será que sai com 19 segundos, será que sai o gol? Michel acabou virando de costas ali, poderia ter aproveitado a boa bola. O Sandrinho fez o domínio, perigosa, hein? Fez o giro, conseguiu ainda arrematar, mas a bola saiu fraca pelo lado esquerdo do Gusto. Ajeitou o penteado do Gusto, agora vai pro lançamento lá com o Kenny. Sentiu mais uma vez a contusão lá o Juleco. 8 segundos para terminar o jogo. E o jogo tá quente ainda, tá movimentado.
Lá vai Juleco, vai fazer a reposição. Tentou a alçada de bola lá com o Sandrinho, mas a bola não. Vamos chegando. 2 segundos para terminar a partida. 1, terminou. Olha só, quase ainda no final da partida. Quase que anota. Terminou o jogo. Por enquanto, 3-3, Centenário contra a equipe da Coab. Que jogando de bola, hein? Galera, nos despedimos por aqui rapidão. Foram 4 jogos nessa noite. E eu agradeço a participação de vocês aqui. Curtindo aí, se inscreva no nosso canal. E ative as notificações para receber os vídeos que estão bombando aí nosso esporte amador do Rio Negrinho, no futsal aqui do Rio Negrinho. Valeu, até a próxima. Agradecendo o apoio técnico aqui do Jefferson e dos nossos apoiadores, Sabores do Sul, Pizzaria Leve Sabor, JCM Treinamentos e Lojas A Passarela. Valeu!